Sob a proteção de Deus, iniciamos a nossa sessão ordinária desta quarta-feira. Convido o senhor segundo secretário a proceder à leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão anterior. Aos 26 dias do mês de junho de 2018, no plenário Centro Legislativo da Aníbal Cury, a hora regimental foi registrado o quórum necessário de parlamentares. De acordo com o painel eletrônico, o senhor presidente deputado Edmar Traiano, secretariado pelos deputados Plauto Miró, delegado Recalcati, sob a proteção de Deus, iniciou os trabalhos da sessão ordinária, passando-se às leituras da ata ordinária, qual colocada em discussão foi aprovada por todos. A seguir, o senhor primeiro secretário procedeu à leitura dos documentos protocolados que compuseram o expediente do dia. Encerrada a leitura dos documentos, o senhor presidente concedeu a palavra ao horário do pequeno expediente ao deputado professor Lemos, do PT, que prosseguiu seu pronunciamento no horário da liderança do partido, sendo aparteado pelo deputado Ney Leprevô, Nereu Moura e Márcio Pacheco. No horário do grande expediente, usou da palavra o deputado Tadeu Venere, do PT, sendo aparteado pelo deputado Evandro Araújo. No horário das lideranças, usaram da palavra o deputado Nelson Luércio, do Bloco PDT, Podemos e Solidariedade, e Márcio Nunes, do PSD. Momento em que o senhor presidente suspendeu a sessão por alguns minutos para um acordo entre liderança. Reaberta a sessão e dando a continuidade ao horário das lideranças, o senhor presidente concedeu a palavra ao deputado Anibele Neto, da oposição, e o deputado Pedro Lupião, do governo. Encerrados os horários da liderança, passou-se a ordem do dia, estando ausentes o deputado Pérez de Melo, Tião Medeiro e, com justificativa de ausência, o deputado Jonas Guimarães. Foram apoiados os projetos do regulamento protocolado e lido no expediente. Foram aprovados os itens contando na ordem do dia, com exceção ao item 6, em segunda discussão do projeto de lei de número 303 de 2017, que recebeu a emenda e retornou à Comissão de Justiça, e dos itens 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Em primeira discussão dos projetos de lei 297, 298, 299, 304, 311 e 361 de 2018, que foram retirados de pauta pelo presidente. Foi prejudicado o incremento do presidente, deputado Ademar Traiano, protocolado sobre o número 3.236, de 2018. Foi retirado pelo autor o incremento adiado da sessão anterior, deputado Cobra Reporte, protocolado sobre o número 3.207, de 2018. Foi adiado da forma regimental o requerimento da deputada Cláudia Pereira, protocolado sobre o número 3.253, de 2018. Os demais requerimentos foram protocolados no expediente da sessão submetido ao plenário. Foram aprovados os requerimentos submetidos à apreciação do senhor presidente. Foram devidamente despachados. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente declarou encerrada a sessão, marcando uma outra sessão ordinária para quarta-feira, dia 27 de junho, às 9 horas da manhã. Levanta a sessão. Assim se lavrou o ato, que será regulamento assinado pelo presidente, pelo primeiro e segundo secretário, em que for lida e aprovada. Sessão encerrada às 16 horas e 35 minutos. Registrada a presença de 51 parlamentares. Era o que tinha, deputado Ademar Traiano. Em discussão, presente ata. Encerrada a discussão, ata aprovada. Consulta o primeiro secretário se há expediente a ser lido. Ofícios números 2320 e 2352, 2018, da Casa Civil, encaminhado resposta a requerimentos de autoria do deputado Cláudio Palozzi. É por isso, senhor presidente. Não há oradores inscritos no pequeno expediente, não temos no grande expediente. Vamos ao horário das lideranças. Bloco PPS, PTB, PRP, Bloco PP, PMN, Bloco PRB, PPL, PSL, Bloco PDT, Podemos, Solidariedade, DEM, PT, PSD, PSB, PSC, deputado PSB, deputado Romanelli, Vossa Excelência vai se manifestar. Senhor presidente, pela ordem. Pela ordem, deputado Pedro. Apenas um comunicado ao plenário, que, relembrando os parlamentares membros da Comissão de Constituição e Justiça, nós teremos uma sessão extraordinária da comissão logo após a sessão plenária, justamente para tratar da mensagem do TID das universidades e da carreira dos praças da PM. Senhor presidente, senhores deputados, eu gostaria de poder dizer, e aqui
publicamente cumprimentar a governadora Cida Borghetti por ter enviado a essa Casa de Leis um projeto de lei que atende a uma demanda que já, pelo menos há 2 anos, angustiava a todos os docentes do nosso sistema estadual de ensino superior, porque o Paraná, em 1997, criou uma lei para incentivar a carreira docente de forma integral, para poder desenvolver no estado do Paraná, por meio das nossas universidades estaduais, os programas de pós-graduação, especialmente, é claro, mestrado e doutorado. E o programa deu excepcionalmente certo. O Paraná hoje tem a melhor rede estadual de formação de mestres e doutores, até porque quando se faz o corte em relação aos docentes, por conta do TID, ou seja, da dedicação exclusiva desses homens e mulheres que se dedicam a poder pesquisar, a poder aprofundar o conhecimento, além, é claro, de transferir tanto aos graduandos quanto aos mestrandos e doutorandos o conhecimento, a partir, é claro, né, do processo de construção do saber, tiveram, num determinado momento, a sua garantia de aposentadoria após uma longa caminhada na docência, ameaçada que uma parte desse seu salário pudesse ser subtraído. Por conta de um parecer, um acordo do Tribunal de Contas do Estado, pareceres da PGE, que ensejaram uma mudança no cálculo da aposentadoria, transformando o TID apenas numa verba parcial na aposentadoria. Pois muito bem, após um longo trabalho, que inclusive eu quero aqui publicamente referenciar o ex-secretário de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, João Carlos Gomes, como também o atual secretário, o professor Décio Esperandil, que se debruçaram junto com os reitores, com a reitora e os reitores, mais os sindicatos, para poder dar uma solução. E a solução, claro, foi a construção de um anteprojeto de lei que acabou nessa semana, por decisão já havia se tomado na semana passada, mas daí superar a burocracia no Estado não é uma coisa simples, mas acabou por ser encaminhada à Assembleia Legislativa pela governadora Cida Borghetti, deputado Teixeira, que, aliás, sempre também foi alguém que trabalhou muito para que a gente resolvesse a questão do TID, o senhor e mais alguns deputados, referi-se também ao deputado Evandro Araújo, que também sempre foi muito empenhado nessa questão. Mas, felizmente, a governadora Cida Borghetti, desculpa, deputado Pérez, acabei por esquecer que Vossa Excelência também sempre tratou do tema, não é? Estou referenciando alguns parlamentares, entre os da base também, que sempre atuaram nesse tema. Mas o que eu quero dizer é o seguinte: a governadora, ela ouviu a voz dos professores universitários do Paraná e enviou um projeto de lei estabelecendo de forma definitiva no Paraná que o TID é regime de trabalho. Com isso, os professores, os docentes do ensino superior terão direito a poder, de fato, se aposentar, levando a integralidade dos seus vencimentos para que possam, de fato, não é, ter uma aposentadoria no momento desejado. Deputado Romanelli, por favor, eu peço ao nosso pessoal do som aqui, está com problema nos microfones, nas mesas dos senhores deputados. Por favor, liberem o som. Queria uma parte, se for possível. Na sequência, excelência, depois eu já dou para o deputado Teixeira. Então, nós tivemos aqui, nós estamos votando, nós temos reunião extraordinária da Comissão de Constituição e Justiça hoje, e essa reunião é logo após a sessão.
é para poder que eu, como relator, apresentar o relatório do projeto de lei que foi recebido do Poder Executivo, da mesma forma que também o deputado Pedro Lupion apresentará o projeto de lei também de uma reivindicação histórica dos praças da Polícia Militar, que é o mesmo critério de promoção que já tem os oficiais, que os praças passarão a ser promovidos de forma automática para cabo e até terceiro sargento, com merecimento e por tempo de serviço. São dois projetos muito interessantes, muito importantes, e eu peço que os membros da Comissão de Constituição e Justiça participem dessa reunião para que nós possamos resolver essa questão hoje, para que na segunda e terça-feira, em plenário, possamos estar votando essa matéria. Mas eu quero dizer que é um momento histórico para o ensino superior, para todo o sistema estadual de ensino superior do Paraná, a decisão tomada pela governadora Cida Borghetti de fazer a regularização de uma situação pré-existente e que não causa impacto financeiro nenhum, ao contrário, com estabelecimento, inclusive, de uma regra moralizadora, porque a partir de agora haverá de se ter pelo menos 15 anos já o trabalho, ou seja, claro que conta o tempo atrás que já foi trabalhado, mas 15 anos para poder obter o direito de poder levar o título para aposentadoria. Isso é moralizador e, ao mesmo tempo, resolve muito temas da vida pessoal. Pois não, deputado Périx? O senhor tem uma parte, só seja breve, que eu deputado também gostaria... Romanelli, que deputado Romanelli, eu vou depois falar no horário da oposição, mas, veja, eu acho que tem um problema fundamental que deve ser resolvido aqui. É a proporcionalidade do TIDE. Porque não é justo que um professor com 15 anos de TIDE se aposente com o TIDE integral e um professor que tem 14 anos se aposente com a proporcionalidade aos 15 anos. Eu acho que isso tem que ser ouvido aqui nessa casa, para não deixar mais problemas para o futuro, porque assim funciona em toda a regra da aposentadoria. Se nós consolidamos um TIDE para quem tem 15 anos... Quem tem um ano vai se aposentar com uma coisinha bem pequena, uma porcentagem bem pequena do título. Quem tem 14, uma porcentagem maior. Eu acho que isso resolve um problema seríssimo. Além que eu vou falar depois da questão dos 15 anos, que havia uma expectativa dos 10, mas depois eu vou falar na oposição. Obrigado. Eu quero desde logo lhe dizer o seguinte, a ideia inicial era de que esse pedágio, vamos chamar assim, fosse 10 anos, mas depois de todos os estudos e pareceres da Previdência, do Paraná Previdência, se fixou nos 15 anos. É uma regra, deputado Perx, que dificilmente poderá ser modificada. Pois não, deputado Tercílio. Deputado Romanelli, primeiro agradecer pela parte e dizer o seguinte, é uma grande conquista para todos os professores, todos os docentes das nossas universidades. Parabenizar a governadora por ter tido a sensibilidade de encaminhar o projeto. É uma reivindicação tão antiga da universidade reconhecer o TIDE como regime de trabalho, pacifica praticamente todos os setores da universidade que estavam aguardando esse projeto de lei. Projeto importantíssimo. E olha, reconhecer aqui também que a Assembleia sempre trabalhou para que isso viesse para cá, Vossa Excelência como líder do governo, aqui os deputados que compõem a nossa Comissão de Ciência e Tecnologia, outros deputados que trabalharam, e nós chegamos nesse ponto. O projeto é bom. Eu tive a oportunidade de olhar o projeto. Talvez tenha algumas coisas que poderiam ser alteradas. Mas nós devemos, talvez, aprovar o projeto e, na sequência, no ano que vem, quem estiver aqui, fazer as adequações. Por exemplo, a própria questão do regime de trabalho, que só terão dois aí, ou tempo parcial de 20 horas, ou dedicação exclusiva, talvez a gente tivesse que estudar uma outra alternativa. Senão, nós podemos criar dificuldade para quem está entrando e podemos perder profissionais altamente qualificados dentro das universidades. Eu já comecei a discutir aqui, falei ontem com o deputado Evandro Araújo, imediatamente nós vamos, assim que passar pela CCJ, vamos reunir a Comissão de Ciência e Tecnologia para dar o parecer, mas, sem dúvida nenhuma, é um grande... Deputado Romanelli, um minuto para concluir.
uma grande conquista e concordar com as palavras de Vossa Excelência. Obrigado pela parte. Obrigado, deputado Teixeira. Obrigado, senhores deputados, e obrigado, presidente. PSD, deputado Recalcati. Liderança do quê? Não, já passou. Não, o PSDB... O deputado, eu lamento, mas Vossa Excelência não pertence ao PSDB, eu não posso conceder a fala. Senhor presidente, senhores deputados, servidores desta casa, servidores públicos, venho também nesse momento, hoje nós não temos plateia aqui para aplaudir, falar das reposições dos servidores públicos. Reposições que vêm criando um problema grave aqui no Estado e dentro deste parlamento também. O governo tem um problema sério, que é a reposição dos outros poderes ditos independentes, porque eles têm verba própria, e eles próprios definem a sua reposição independente da vontade do governo ou não. Na verdade, são alguns poderes privilegiados. Diante disso, houve um reclamo dos servidores públicos, e a senhora governadora decidiu abrir a data base, que estava fechada até o ano de 2019, bem como decidiu conceder um percentual de 1% aos demais servidores, policiais civis, militares, saúde, professores e por aí afora. Claro que não agradou, até porque uma reposição ela tem que ser igual para todo mundo. Por que que alguns poderes têm que ganhar mais e os outros têm que ganhar menos? Então, essas categorias ditas privilegiadas, o que que elas fizeram? Elas passaram a exigir que o aumento deles fosse dado. Este parlamento vem tentando corrigir essa situação, vem tentando evitar problemas mais sérios e protelando as votações até que o governo possa chegar a um senso comum com relação à reposição dos demais servidores, paralelamente aos outros poderes. Temos conhecimento que o governo procurou os outros poderes tentando com que estes definissem um percentual a menor para que pudesse ser concedido um percentual igual a todos os servidores. Mas parece-me que eles foram bastante taxativos em não reduzir este percentual. Ora, o dinheiro que vai para eles é o dinheiro do mesmo cofre, o dinheiro do mesmo saco, é do cofre geral do Estado. Só que eles tiveram o privilégio de alguns governantes terem dado a eles algumas benesses, aonde eles levam muitas vantagens diferenciadas dos demais servidores, senhores. Esses outros poderes passaram a ter privilégios enormes, tanto quanto com a sua definição de reposições, de gratificações, de tudo aquilo que é de interesse deles, e de reposições com volta ao passado, às vezes recebimento de 5 a 10 anos, senhores. Então, isso nos preocupa muito. Esses privilégios são complicados. Todos são iguais, e a Constituição fala isso, mas a Constituição vem sendo rasgada ao longo do tempo. Então, nós temos que definir essa igualdade, nós temos que definir com que esperar que o governo tenha um bom senso e defina um tratamento igual para todos. Nós não podemos deixar mais de 150 mil servidores do Executivo de fora de uma reposição em que alguns poderes vão ter uma reposição privilegiada, como sempre vem tendo, e que é um erro de governos passados que deixaram a coisa decorrer dessa maneira. A governadora tem um papel importante, os deputados têm um papel importante dentro desse contexto atual, que é a discussão da reposição dos servidores públicos do Executivo, que é esses que estão sendo desprivilegiados neste momento. Então, tem
que haver um tratamento igual e não tratamentos diferenciados, senhores deputados. E digo, finalizando, ou se repõe a todos ou não se repõe a ninguém. Vamos discutir, vamos esperar que o governo tenha um bom argumento e uma boa iniciativa para a solução desse problema que discutimos longamente há 2 semanas nesta casa. Era isso, senhor presidente. Último orador inscrito na horário das lideranças, deputado Reichenbach. Senhor presidente, senhores deputados, senhora deputada Mara Lima, telespectadores, venho até esta tribuna para fazer referência a um assunto de alta preocupação no sudoeste do Paraná, especialmente em Francisco Beltrão e nos municípios no entorno. Uma das consequências previsíveis, em parte, uma consequência dramática da Operação Carne Fraca, principalmente em sua segunda edição, e que gerou esses embargos da União Europeia sobre a carne de perus. Francisco Beltrão tem como principal empresa a agroindústria de aves, que abate frangos e perus. E esta semana, como já foi citado aqui ontem pelo deputado Nelson Luersen, a unidade de perus anunciou a paralisação do abate na primeira quinzena de agosto. Isto é de uma preocupação muito grande. Falei esta semana com o prefeito municipal, Kleber Fontana, que mostrou toda a sua preocupação. Falei ontem com o vice-prefeito Antônio Pedron. Falei hoje pela manhã com a presidente do Sindicato da Alimentação no município, a dona Leonete. E todos estão bastante apreensivos, porque a consequência é bastante preocupante, realmente. São 900 empregos diretos que poderão perder o seu posto de trabalho, sem contar toda a consequência na cadeia produtiva, que vai desde os incubatórios até a ração transportada para os aviários, onde acontece a preparação das aves para serem levadas ao frigorífico, o transporte, as oficinas, o comércio, o trabalho dentro da indústria, que gera tantos empregos diretos, o transporte para os grandes centros, o transporte que havia para os portos com objetivo de exportação. Então, uma consequência realmente muito preocupante, e que isso está presente em Francisco Beltrão, presidente Traiano, que tem acompanhado também atentamente este assunto, e não poderia deixar de trazer aqui esta preocupação. E falava agora com o deputado Schiavonato, que é presidente da comissão que criamos aqui na Assembleia Legislativa com o objetivo de acompanhar este assunto dos embargos, que é tão relevante para o país, especialmente para o Paraná, onde tivemos um número expressivo de indústrias que sofreram esses embargos, e nós estamos traçando aí uma nova estratégia para irmos ao Ministério da Agricultura, porque eu tenho observado que o Ministério da Agricultura está muito inoperante perante este assunto tão preocupante. Não temos visto, a exemplo do que ocorreu na primeira edição da Carne Fraca, em que o ministro Blauro Maggi se movimentou com desenvoltura e contornou grande parte dos problemas naquela oportunidade. Agora não temos conseguido visualizar essa movimentação, e nós precisamos ir até o Ministério, realmente, deputado Schiavonato, com a nossa comissão, com autoridades do Paraná, para pressionarmos, para mostrarmos a preocupação que existe aqui no Estado e que agora, em Francisco Beltrão, muitas pessoas estão sentindo na carne com a perda da sua oportunidade de trabalho, a perda da sua atividade, no caso dos integrados, que são agricultores, que também, de uma hora para outra, se veem sem alternativa. Então, nós precisamos pressionar, somos representantes de regiões importantes nesse segmento, tanto no sudoeste do Paraná, quanto no oeste, quanto em outras regiões,
nós temos essa grande preocupação e precisamos fazer essa corrente para levar até o Ministério. A governadora do Estado já tem conhecimento disso, o prefeito Kleber Fontana, com o presidente da ANSOP, o prefeito Moacir Fiamoncini, de Santa Isabel do Oeste, estiveram nesta semana com o chefe da Casa Civil, levando essa preocupação, e agora precisamos levar também esta apreensão ao Ministério da Agricultura. E como segunda etapa da minha fala, quero falar um assunto positivo para o Sudoeste do Paraná, que é em relação às rodovias, porque o Sudoeste mudou bastante, as rodovias mudaram pouco. Então, nós ficamos com um estrangulamento, nós ficamos com um gargalo em relação ao desenvolvimento. Então, ontem, a governadora também anunciou um investimento expressivo em alguns programas de conservação de rodovias, um assunto que nós temos cobrado, um assunto que nós temos acompanhado permanentemente e que já teve alguns investimentos em alguns trechos, onde ocorre a implantação de um programa chamado CREMEP, que corresponde a uma intervenção parcial na estrutura da rodovia, corresponde a um recap em toda a rodovia e que corresponde, acima de tudo, com uma boa sinalização. E essa sinalização faz toda a diferença, especialmente em termos de segurança. Posso citar o trecho de Francisco Beltrão a Verê, o trecho de Francisco Beltrão a Itapejara do Oeste, o trecho de Salto do Lontra até Vista Alegre, passando por Nova Esperança do Sudoeste e Enéas Marques. Foram trechos que sofreram intervenção, tiveram investimentos deste programa e que realmente apresentaram uma melhoria significativa. Estive na semana passada com o secretário de Infraestrutura, Abelardo Lupion, e que também participou da conversa o diretor-geral do DR. A ANSOP, que é a Associação dos Municípios do Sudoeste Paraná, esteve representada pelo prefeito de Salgado Filho, prefeito Elton, e tivemos uma conversa muito positiva, em que esses recursos já estavam garantidos pelo Sudoeste, e o secretário Lupion e o diretor do DR se comprometeram a iniciar investimentos imediatos com esse programa, tanto na rodovia importante que liga, deputado Paulo Litro, a Francisco Beltrão a Dois Vizinhos, então será contemplado também por esse programa. Acredito que no mês de julho iniciam essas obras. E também esse trecho dos mais importantes da região, que é o chamado Corredor do Sudoeste, que vem desde Realeza, mais especialmente na comunidade, na localidade de Marmelândia, até Palmas, mais precisamente ali em Horizonte. Essa intervenção é importante para este momento, porque vai dar essa condição de dar um conforto maior para a rodovia e, especialmente, com essa sinalização que é contemplada no programa, vai dar mais segurança aos usuários e esperamos que amenize esse problema tão preocupante que são dos acidentes, que são das mortes, os óbitos que ali têm ocorrido. Permite uma parte, deputado. Não cede uma parte, deputado. Sim, o deputado Tadeu. É só uma pergunta. Desde quando o processo de duplicação está iniciado? Porque ela estava já em processo avançado, pois foi reduzido durante um tempo. Quando que iniciou esse processo ali na rodovia? Esse processo da rodovia... Porque essa rodovia faz parte, inclusive, de um corredor que levaria parte do transporte da soja do Mato Grosso, e está levando ainda, que não duplicado, até o Porto do Rio Grande, no Rio Grande do Sul, passando por Santa Catarina. Aquela parte que pega lá no finalzinho do Santa Catarina do Paraná, ali próximo. Eu conheço um pouco a região, bem menos que o senhor e que o deputado Oeste, por conta da usina do Baixo Iguaçu, que nós tivemos diversas vezes lá. Então, a pergunta sempre é a mesma. Desde quando que há o processo de duplicação? Porque esse é um corredor que leva a soja para o Porto do Rio Grande, no Rio Grande do Sul. Deputado Tadeu, Vossa Excelência está se referindo à BR-163, que vem do Mato Grosso do Sul, passa por Cascavel, e está realmente com obras de duplicação feitas pelo DENIT. Agora, a 163, ela segue pela fronteira, passando por Santo Antônio Sudoeste, Capanema, antes, Pranchita, Dionísio Cerqueira, e segue em direção a São Miguel do Oeste, na direção do porto que Vossa Excelência faz referência. Esse programa do Estado do Paraná, ele vai contemplar onde encaixa na BR-163, em Marmelândia, e vai na direção de Francisco Beltrão, Pato Branco e Palmas. E eu considero esse um programa emergencial, um programa para o momento que já vai trazer, assim, uma melhoria importante. Mas os futuros governadores,
eles precisam apresentar, os candidatos, melhor dizendo, precisam apresentar uma solução definitiva para o Sudoeste do Paraná, que contemple também a duplicação, que contemple uma intervenção mais expressiva nessas rodovias, para dar uma condição, para atualizá-las, que estejam correspondente à necessidade, à realidade atual do Sudoeste do Paraná. Deputado Nelson Luerce, com a parte. Deputado Rechenbach, quero parabenizá-lo pelas colocações, a preocupação com a BRF, com o abate de peru lá em Francisco Beltrão, uma preocupação de todos nós, sudoestinos e paranaenses também. E quanto à BR, a PR-280, realmente lamentável que o governo somente agora, num fim... Deputado Rechenbach, Vossa Excelência tem um minuto para concluir. Deputado Nelson, por favor. Que somente no fim de mandato está se pensando em fazer alguma coisa. Até agora foi feito lama asfáltica, gasto muito dinheiro naquela rodovia e não se fez uma obra de recuperação mais aprofundada. Inclusive, conversava com o secretário Lupion esses dias e dizia para eles, Lupion, não joguem dinheiro fora, façam bem feito. E ele me prometeu e disse que ia fazer um projeto para fazer da rodovia uma rodovia realmente de alto tráfego. Então, parabéns a Vossa Excelência pela reivindicação, estamos juntos, conte conosco e esperamos que possamos resolver o quanto antes esse problema da 280 que vem se arrastando há muitos anos. Bom, para concluir, senhor presidente, de qualquer forma, o momento é oportuno para esses investimentos, porque a lei eleitoral impede agora novos convênios com os municípios, então é hora do Estado do Paraná acelerar os investimentos nas rodovias. Muito obrigado. Deputado Rechenbach, eu também quero me associar à preocupação em relação ao fechamento do abate de peru no frigorífico de Francisco Beltrão. Não é só o município que vai perder com isso, são vários municípios. Me parece que, no contexto geral, são 2 mil empregos que serão desativados em função deste fechamento. Realmente é muito preocupante. O prefeito Francisco Beltrão esteve comigo ontem até para criar aí alguns mecanismos locais de programas que ele pretende incrementar na área industrial de Francisco Beltrão, criando o ambiente até para poder proteger esses empregos. Ele vai criar aí uma possibilidade de incentivo às empresas, às indústrias já existentes na cidade, podendo gerar novos empregos, incrementando, inclusive, recursos financeiros para isso, para tentar suprir parte, né, desses empregos que serão desativados em Francisco Beltrão e toda a região. Senhor presidente, com referência a esse tema, eu queria fazer uma colocação. Nós criamos aqui uma comissão para poder estudar o embargo da Europa, com referência à nossa agricultura. E nós estamos solicitando uma audiência com o ministro da Agricultura. Nós gostaríamos que o senhor, como presidente da Assembleia, estivesse junto conosco nesse pedido para que a gente tenha mais força ainda de poder ir ao ministério para poder discutir esse assunto que é de interesse de todo o Paraná e que se agrava pela questão do peru lá no sudoeste e que realmente vai trazer uma dificuldade muito grande aí para o produtor rural e para o sistema, né, de produção aí do nosso Estado. Eu vou fazer a solicitação de audiência pela Assembleia, deputado. Fica bom, fica melhor. Okay. Então. Muito bem. Essa presidência também tem a satisfação de registrar a presença na casa da nossa querida vereadora e presidente da Câmara de Francisco Beltrão, minha amiga e companheira, dona Helenir Maciel, e também do Ademir, que lhe acompanha, é isso? Como seu assessor, e do presidente da Câmara de São Manuel do Paraná, senhor Antônio Carlos, e dos vereadores Valdir Arruda, Pedro Rocatelli e Armando Rodrigues, o Fogo, por solicitação do deputado Jonas Guimarães. Sejam todos bem-vindos à nossa casa. Dona Helenir, né, eu lhe convido, inclusive, para uma foto aqui na presidência. Consulta o deputado Pedro Lupion, se fará uso da palavra. Declina, vamos zerar o painel, fazermos registros das presenças e anuncio o último orador inscrito, o deputado Péricles, no horário da liderança da oposição.
Senhor presidente, senhores deputados, eu subo à tribuna para fazer algumas considerações sobre o TIDE, projeto encaminhado pela governadora Cida Borghetti a esta casa. A CJ vai se reunir depois dessa sessão da Assembleia, para dar o parecer. Eu pretendo fazer uma emenda. Se um reitor da universidade for contra, eu retiro a emenda. Porque acho que é impossível alguém ser contra uma coisa puramente racional e justa. O problema do TIDE é muito complexo. Porque até o parecer do Tribunal de Contas, um professor, para se aposentar, se tivesse um pequeno período de TIDE, já incorporava na aposentadoria. Ou seja, ele se aposentava com o mesmo salário que recebia na ativa, porque tinha o TIDE incorporado ao salário, como regime de trabalho. Centenas de professores se aposentaram dessa forma. E até hoje, os profissionais que estão na ativa com o TIDE, independente do tempo que eles têm o TIDE, eles recebem o TIDE integral e os demais benefícios sobre o TIDE, porque é um regime de trabalho para quem está na ativa. Essa situação, esse parecer do Tribunal de Contas, criou um imbróglio jurídico grave. Tem centenas de aposentadorias prontas para serem aprovadas na Previdência. Há ações que os professores ganham, professores que já cumpriram o prazo da aposentadoria. E está tudo parado. Recentemente, agora, duas liminares aconteceram pelo regime anterior. Havia um entendimento que vinha sendo construído de fazer um projeto de lei para que o tempo mínimo fosse 10 anos. Isso foi alterado para 15. Isso prejudica gravemente professores da Unespar, por exemplo, e da Universidade do Norte Pioneiro, porque lá o TIDE foi implantado há menos de 15 anos. Não existia antes, por ser universidades novas e assim por diante, e tem professores que vão se aposentar. Mas é bom dizer que, vindo para cá esse projeto, consolidando o TIDE como regime de trabalho e não com gratificação, já é muito importante. Nesse caso, o governo está de parabéns. Isso já é muito importante. Mas isso não resolve graves problemas. Agora, existe uma solução que resolve, pelo menos em parte, e uma solução totalmente justa, porque é uma regra moral até. É uma questão moral. Ora, se um professor tem 15 anos de TIDE, que é o prazo mínimo, você recebe a aposentadoria integral, um professor que trabalhou 14 anos com TIDE, ele tem que receber 14, 15 avos do TIDE na sua aposentadoria. Isso é evidente, porque senão é uma injustiça brutal. Um professor que trabalhou 13, ele tem que incorporar 13, 15 avos do TIDE. Ah, aquele, ah, porque tem casa, universidade, professores que trabalharam 6 meses, 1 ano e tem o TIDE. Ele que incorpore 15 avos do TIDE na sua aposentadoria. Quem pode discordar de uma regra dessa? Algum reitor vai discordar? A governadora vai discordar? Duvido. Porque se não tiver essa regra de transição mínima, vai ter problemas graves de novo. Professores entrando com ação na justiça, sendo prejudicados gravemente, perdendo tempo de aposentadoria, porque não vão querer se aposentar, porque vão se sentir injustiçados e com razão. Então, eu apresentarei uma emenda aqui para minimamente corrigir os problemas que ainda vão ficar. Eu pergunto, e esses professores que se aposentaram antes do parecer do Tribunal de Contas, eles vão permanecer com o salário que ganham? E os professores da ativa, que estão com TIDE há 2 anos, vão permanecer com o salário? Tem muitas questões graves nessa questão do TIDE. E se há irregularidades, ora, as irregularidades têm que ser investigadas e punidas. Mas nós temos que tratar uma questão geral. Então, eu falei, deputado Lemos, deputado líder do governo, deputado Pedro Lupion, que acho que se convenceu com o meu argumento, para nós conversarmos com o governador e com os reitores. Porque não é possível que nós consolidemos uma lei sem essa regra de transição mínima. Está aqui a Marlene, sabe? Até no INSS, assim. Até no INSS. Você consolida a média, pelo menos. Agora, se o projeto ficar sem essa consolidação, deputado Lemos, o que vai acontecer é que esse tempo de TIDE para quem tem menos de 15 anos não vai ser sobre 15 anos, por exemplo, 14, 15 anos, vai ser
14, 22 avos com sérios prejuízos, porque daí vão contar lá quando começou o TID, a proporcionalidade, o que não é justo. Não é justo. Só seria justo se para todos, então, fosse proporcional. E que ia trazer sérios problemas, porque eu, na universidade, o profissional, acho que na escola pública também, na escola de segundo grau, ele se aposenta com o último regime de trabalho que ele tem. Sempre foi assim. E até agora todos se aposentaram assim. Então eu vou apresentar essa emenda. Tenho certeza que vou contar com o apoio da própria governadora e dos reitores das universidades públicas do Paraná. Deputado Lemos. Eu quero cumprimentar Vossa Excelência, deputado Perks, pelo pronunciamento. Primeiro, dizer que o TID, de fato, é um regime de trabalho. Por isso, todo o empenho dos professores e profissionais do ensino superior no estado do Paraná tem toda a legitimidade. Então, tem que voltar a ser considerado como regime de trabalho. Então, esse é um ponto positivo. 15 anos de carência é muito tempo. Deveria ser menos. Mas 15 anos, Vossa Excelência lembrou bem. E o professor ou profissional que trabalhou 14 anos? Não vai ser proporcional? Claro que tem que ser proporcional. É uma regra de 3, simples e direta. 15, 100%, 14, vai dar um 14, percentual... 14, 15 avos por cento. Exato, exato. Tem que ser assim. Agora, eu queria contribuir, dizendo a Vossa Excelência, para a gente convencer o relator, agora na CCJ, de já no relatório dele, já apresentar esta inovação, para que o projeto possa ganhar celeridade aqui dentro da Assembleia. Então, daqui a pouco, terminando a sessão, nós teremos CCJ. Exatamente. Que na CCJ, o relator, que eu não sei quem será o deputado relator... Acho que é o deputado Romanelli. Se for o deputado Romanelli, que a gente pudesse conversar com o deputado Romanelli e ele já pudesse incluir no relatório dele esse dispositivo, porque ele é justo. Ele é justíssimo. Então, para cada ano trabalhado, vale, então, por exemplo, trabalhou um ano, 1 quinzeavos. Trabalhou 10, 15 avos. Trabalhou 15 avos, da integral. Exatamente. Perfeito. Então, Vossa Excelência tem toda a razão. É justo. E, por isso, fazer um apelo ao relator para acolher já no relatório, para não atrasar a tramitação aqui na casa. Eu já fiz um apelo ao deputado Romanelli, depois conversei com o deputado Lupion, concordou comigo. Eu acho que é muito importante o deputado Romanelli, o senhor disse, tem toda a razão, deputado Lemos. O deputado Romanelli coloca no seu relatório, nós avançamos muito, eu acho que é uma regra justa, não vai precisar ter outros problemas jurídicos graves, tem muitos professores prejudicados. Me permite uma parte? Pois não, deputado Romanelli, prazer. Não, deputado Pérez, eu quero dizer o seguinte ao senhor e ao professor Lemos. Esse projeto de lei, ele foi construído a partir de uma ampla interlocução com os sindicatos que representam os docentes de ensino superior e, claro, através dos reitores das universidades estaduais. Além, é claro, da articulação feita pelo secretário de Ciência e Tecnologia anterior, professor João Carlos Gomes, e também, é claro, do atual Décio Esperandio. Esse texto foi amplamente discutido e negociado, inclusive, com a Previdência. Ou seja, se nós, pelo seu raciocínio, data venia, divergir, se nós estabelecêssemos o que era inicialmente o desejo de 10 anos, certamente o senhor iria à tribuna e ia dizer da proporcionalidade do professor com 9, com 8 anos. Claro, claro. Ah, o que está se pretendendo de fato? É estabelecer uma regra moralizadora em relação ao TID. Então, eu quero dizer ao senhor o seguinte... esse é um grande avanço que nós estamos tendo. Agora, esse tema, na verdade, é assim, o senhor pode até apresentar a emenda, mas ela vai ser submetida à Secretaria de Ciência, Tecnologia e Ensino Superior, mas esse tema foi objeto de ampla análise e de posicionamento dos reitores das nossas instituições de ensino superior, inclusive da UEPG, que o senhor é professor da UEPG, ou seja, foi amplamente debatido, discutido, pela comunidade interessada no projeto que
resolver o problema com o regime de trabalho, o senhor sabe da importância que tem. É Doutor Romanelli, eu entendo o senhor, só que nós não podemos ser cegos diante da realidade que bate à nossa vista. Nós somos um poder legislativo, nós somos pessoas inteligentes. Deputado Pérez, se vocês têm um minuto para concluir. Eu queria que o senhor tivesse um pouco de paciência com o outro orador, mais um minutinho aí. É um absurdo que nós não nos rendamos a um argumento ético, moral, legal. Absurdo realmente é alguém com 15 anos ter aposentadoria integral e que quem está 14 anos e meio receba zero. Isso não tem cabimento. Vamos criar um problema jurídico. Eu vou colocar uma proposta clara aqui. Eu vou fazer essa emenda. Vou fazer essa emenda. E vou pedir que a Secretaria de Ciência e Tecnologia se manifeste por escrito sobre essa emenda. Porque eu não posso entender que um reitor sequer da nossa universidade seja contra, que o secretário seja contra. Isso não traz nenhum problema para o Estado, nenhum. Mas traz uma solução sábia, moral, ética, para tratar todas as pessoas de forma igualitária. Aquele que queria se aposentar, como dizem, ah, pegou tido no último mês, ele vai receber um mês em 15 anos. Deputado, por favor, para concluir. Então, para concluir, eu falei que o deputado líder do governo, pretendo convencer, inclusive, a governadora, porque é uma coisa muito séria e muito justa. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados. Projetos que necessitam de apoiamento. Um projeto de lei da autoria do deputado Cobra Repórter inclui no calendário oficial de eventos do Estado do Paraná o Dia da Sergipe Tradicional, evento de ações culturais, sociais e de cidadania, realizado todos os anos no terceiro sábado do mês de setembro, na rua Sergipe, município de Londrina. Um projeto de lei da autoria do deputado Tadeu Veneri anistia as faltas dos professores e servidores públicos que participaram de manifestações públicas nas datas de 16 e 17 de março, de 30 de junho a 30 de agosto de 2017. Deputados que apoiam, permaneçam como estão. Os contrários se manifestem, apoiado. Temos uma redação final. Votação simbólica. Redação final do projeto de lei 121. Deputado Tadeu Nereu Moura. Deputados que apoiam, permaneçam como estão. Os contrários se manifestem, apoiado. Item número 2, terceira discussão do projeto de lei 818, autoria do deputado professor Lemos, dispõe sobre o processo de produção e comercialização do queijo artesanal. Pareceres favoráveis, com substitutivo geral da CCJ, subemenda substitutiva geral da Comissão de Indústria, Comércio, Emprego e Renda, com parecer favorável da CCJ, subemenda de plenário, com parecer favorável da CCJ. Vamos apreciar nesse turno emendas aprovadas em segunda discussão. Em discussão. Em votação, votando. Deputado Alexandre? Ok. Votação encerrada. 41 votos. Está aprovado. Estão aprovadas as emendas. Item número 3, terceira discussão do projeto de lei 172, autoria do deputado Fernandes Canavaca, obriga o abastecimento com etanol dos veículos flex de órgãos públicos estaduais vinculados à administração direta e indireta. Pareceres favoráveis das comissões pertinentes, com emenda de plenário, com parecer favorável da CCJ na forma de subemenda. Vamos apreciar nesse turno a subemenda aprovada em segunda discussão. Em discussão. Em votação. Votando.
Votação. Deputado Plauto, vota, por favor. Votação encerrada. 42 votos sim. Está aprovado a emenda. Item número 4. Segunda discussão do projeto de lei 181. Autoria, deputado Dr. Batista, concede o título de utilidade pública ao Centro de Tradições Gaúchas, Rincão Verde, Maringá. Em discussão. Em votação, votando. Pela ordem, presidente. Só para registrar aqui a presença do deputado federal Alex Canziani, o futuro senador, né? Está nos prestigiando hoje. Seja bem-vindo, nosso deputado federal, Alex. Sucesso na sua caminhada. Da mesma forma, se puder, peço questão de ordem. Ao mesmo tempo que eu cumprimento o colega Alex Canziani, quem vai acreditar, fomos vereadores juntos em 1988, ele pelo PTB, evidentemente que ele cresceu mais que eu politicamente. Deputado... Um pouquinho mais, né? É só fazer uma saudação, não é todo dia que nós recebemos, e fazer uma solicitação aí, a solicitação... É que eu estou vendo o deputado Tadeu ali dando uma risadinha para o meu lado, porque não cabe nesse momento. Ah, o Tadeu é companheiro, ele sabe, compreender. Então vamos lá, especial, vamos, conclua, né? Que eu vou encerrar. Eu quero fazer uma solicitação em nome da Comissão de Educação ao nobre parlamentar que atua na frente parlamentar, que nos brindasse com uma possível vinda dessa frente para cá, para nós discutir a base nacional curricular comum. Vossa Excelência saiu melhor que a encomenda. Esse é o objetivo, só, presidente, que eu queria pedir a Vossa Excelência, que faz um belíssimo trabalho no setor de educação, que Vossa Excelência pudesse definir uma data, tá bom? Obrigado, Venere. Essa questão de ordem procede. Encerrada a votação. 34 votos. Está aprovado o projeto. Item número 5. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, deputado Nelson Justus. Apenas eu queria lembrar que tão logo termine a sessão, nós teremos a sessão extraordinária da CCJ. Jogo rápido e... Muito importante. Importante. Obrigado. Item número 5. Primeira discussão do projeto de lei 734. Autoria, deputado Stephanie Júnior, concede o título de utilidade pública ao Instituto Socioambiental Fica Comigo. Em discussão. Em votação. Votando. Dimos voto sim. Ocorre que o deputado Stephanie está indo embora de Curitiba, então ele está pedindo para o Instituto ficar com ele, né? Presidente, pela ordem. Pela ordem, deputado. Apenas, eu não estou encontrando o deputado Pastor Gilson, mas eu já conversei com ele, hoje, inclusive, aqui no plenário. Está por aí. Nós temos Comissão de Finanças em seguida da CCJ. Apenas reiterar aos membros da Comissão de Finanças que, após a CCJ, haverá a comissão. Ok. Votação encerrada. 41 votos. Está aprovado o projeto. Item número 6. Primeira discussão do projeto de resolução número 13, autoria da Comissão de Tomada de Contas, aprova a pressão de contas do Governo do Estado do Paraná, referente ao exercício 2014. Em discussão. Em votação. Votando. Vem cá. Deputado Paulo Litro, seu voto, por favor. Deputado Márcio Paulic. Nelson Justus. Alexandre Cury.
Seu voto. Deputado Nelson, ok. Votação encerrada, senhores deputados. 42 votos sim. Está aprovado. Estão aprovadas as contas do governador Beto Richa de 2014. Requerimentos. Deputada Cláudia Pereira, requer pedido de informações para o secretário de Infraestrutura e Logística. Requerimento adiado, deputada Cláudia Pereira. Pedro. A resposta está em mãos, presidente, mas a deputada Cláudia acho que não está. Então, vamos dar como respondido. Entrega à deputada. Deputado Tadeu Venelli requer envio de pedido de informações. Adia-se na forma regimental. Deputado Pedro, eu só gostaria de ler as perguntas que estão sendo feitas, até que as pessoas tenham conhecimento disso. Só encaminhar, eu sei que o deputado Pedro pediu para discutir, mas só encaminhar não, é rápido. Tudo bem, vou conceder a permissão. Obrigado, senhor presidente. Nós estamos fazendo, senhor presidente e senhores deputados, um requerimento ao senhor Júlio César dos Reis, que é secretário de Estado de Segurança Pública e Administração Penitenciária do Estado do Paraná, a pedido, principalmente, a pedido dos escrivães do Estado do Paraná. Porque nós queremos saber qual o número de delegacias de polícia em funcionamento no Paraná, qual o número de delegados e escrivães de polícia atuando nas delegacias do Estado do Paraná, qual a jornada de trabalho de um escrivão de polícia e qual a média de horas extras profissionais. Eu só faço aqui um parênteses, senhor presidente. Nós temos, em alguns casos, falei ontem com o deputado Pedro e o deputado Recalcati, nós temos alguns casos de escrivães que ficam a semana inteira praticamente delegacias, estão morando nas delegacias. Pelo menos essa é a informação. Se existem registros de adoecimento e afastamento dos policiais e escrivães, qual o número de pedidos de aposentadoria dos policiais e escrivães nos últimos 3 anos, como está o andamento do concurso autorizado em 7 de março de 2018 para prover 100 vagas para escrivães de polícia, e se todas as delegacias de polícia estão equipadas com estrutura mínima para pleno funcionamento, ou seja, ter toda a estrutura, computadores, internet, essas coisas assim. E se todas as delegacias dispõem de equipamentos de informática e rede de comunicação em condições de uso. Estou fazendo isso, deputado Pedro. Eu sei que Vossa Excelência tem se esmerado para trazer a resposta já na sessão seguinte, porque é uma situação que Vossa Excelência acompanha, até porque também é da área de segurança, não é o meu caso. Mas a partir do pedido feito pelos escrivães, é uma situação que está gerando uma grande quantidade de pessoas adoecidas, uma grande quantidade de pessoas que estão nas suas casas, escrivães que estão nas suas casas, sábados, domingos, e que são chamados, e principalmente, senhor presidente, uma grande quantidade de pessoas que estão sofrendo assédio moral por conta da falta de escrivão. Então, eu estou fazendo esse pedido, sei que o deputado Pedro, provavelmente já na segunda-feira, irá trazer, sei também que o deputado Pedro Lupion, antes mesmo de ser líder, já acompanhava esse processo, e esse pedido veio, mas certamente veio a mim, mas ele é feito a todos os deputados. Então, agradeço, senhor presidente, a deferência por permitir que nós fizéssemos a leitura do pedido de informações, e espero que nós possamos, na segunda ou terça-feira, já receber essa resposta. Obrigado, senhor presidente. Obrigado ao líder do governo. Ok. Nada mais havendo a ser tratado, eu marco outra sessão para segunda-feira com a seguinte ordem do dia. Redação final dos projetos de leis números 315-161-459-275. Segunda discussão do projeto de lei 734. Segunda discussão do projeto de resolução número 13. Primeira discussão do projeto de lei 117. Primeira discussão do projeto de resolução número 14. Levanta-se a sessão.